Gente, da saga mais lembrancinhas, tem essas daqui que são ímãs de geladeira. E obviamente que eu vou levar pra minha mãe, né? Ela é daqui do Pará, obviamente, mas eu vou levar pra colocar na geladeira. Olha só, essa daqui, olha, tem o tacacá, né? Uma cuia com tacacá. Perfeito. E um abano, né? Um abano. Isso aqui, pra quem não sabe, é de abanar a fogo de carvão, né? Perfeito demais. E aí tem aqui o de açaí também. Vocês acham que eu não vou levar? Eu vou levar sim. É uma geladeira. Um pra mim, vou levar um pra mim, outro pra minha mãe. Olha, aí aqui tem a cuia com açaí dentro e os carocinhos de açaí aqui do lado de fora. Gente, que perfeição, cara. Amei demais, amei, amei. Sério, tô apaixonada. Aqui embaixo tem mais, olha. Os maiores, né? Olha só. Com a plaquinha com o nome açaí e um paneirozinho com açaí dentro, os caroços de açaí, né? Gente, lembrança perfeita. Nossa senhora, eu tô passando. Aí, como eu tava falando pra vocês, a piranha custa R$75. Lá do outro lado tem, ó, lembranças do Pará, né? Aqui também, ó, caranguejo. Muito real, gente. Tudo assim, ó. Lembrancinha, perfeito demais. E ali tem algumas coisas típicas aqui do Pará, né? Farinha de tapioca, farinha de mandioca da Baguda, ali é de Bragança, viu? Dizem que é a melhor farinha do Pará, de Bragança. E aí ali dentro tem mais coisa, gente. Tem muita coisa legal aqui, muita, muita mesmo. E eu já tô vendo que eu vou levar algumas coisinhas daqui. Inclusive, uma coisa que eu sempre tive vontade, uma camisa do Pará. Eu quero levar e eu vou levar dessa vez. A gente pode mandar fazer, obviamente, né? Mas, enfim, não sei porquê, eu não tenho, né? E eu quero. Quando eu morava em São Paulo, então meu sonho era ter uma camisa estampada com a bandeira do Pará. E eu vou levar agora. Agora que eu encontrei aquelas fontezinhas ali, acho que é fonte que fala. Eu quero muito, gente, faz muito tempo que eu tô atrás. Eu vou levar uma. E uma das coisas que comprei lá na estação foi esse negócio aqui de prender cabelo. É bom que ele não marca, né? Mas meu cabelo, como ele é muito grande e pesado, não dá não pra prender só com isso aqui. Não tem como. Né, filho? Teu amor. O teu amor, né, mãe? O teu amor, né? Chega, não tira o olho. E achando grato. Que foi, mãe? Tava trocando ele, tava amizadinho. Mas amei. Meu bonitinho. O resto foi lembrancinha. Que eu comprei a camisa, né? Com a bandeira do Pará. E umas lembrancinhas de uma geladeira pra mim e pra minha mãe. E um chaveirinho. Depois eu mostro pra vocês. Ei, mãe! E olha só onde o Gael dormiu, gente. Dormiu em cima do negócio do sofá da neguinha. Ah, deixa eu logo tirar uma dúvida pra vocês, gente. Essas marquinhas aqui do Gael foi catapora que deu nele, ó. Catapora. E também ele é alérgico, gente. Tudo que pica ele dá feridinha assim, ó. E fica as marquinhas. Mas essa aqui mais foi a catapora que deu nele. Muito, muito mesmo. E ele simplesmente dormiu aqui, olha. Tava assistindo e dormiu. Isso que eu chamo de cansaço. Bom dia, meus amores. Boa tarde, né? Já é quase meio-dia, se não for já. Estamos por aqui ainda, pela neguinha. Gente, temos vídeo gravado, mas só que a gente não trouxe notebook, então não tem como editar, porque não tem como passar vídeo da câmera, né? A gente não tem nenhum cabo que dê pra passar pro celular pra editar, ou pro iPad, né? Então, tem vídeo, mas a gente não consegue editar. Então, só quando chegar em casa pra liberar pra vocês. Provavelmente amanhã já tem vídeo pra vocês lá no canal, tá? Gravei pra vocês os nossos passeios por aqui.
Vamos embora hoje, né? Tô só esperando algumas coisinhas que eu comprei pra cá, pro endereço da neguinha, do Mercado Livre. Fiz umas comprinhas pra cá, ou lá pra casa, né? E aí, agora de meio-dia pra tarde, a gente vai pegar a Samara mais o Lulu também, que elas vão voltar com a gente, né? Aí tô só esperando isso mesmo, pra gente ir pra casa. Hoje já é terça-feira, a gente aqui. Mas foi muito gostoso, gente. Sério, muito a gente tava precisando desse final de semana. Tava mesmo. E aí, gente, ontem, né, pedi algumas indicações pra vocês de lugares pra gente ir conhecer, né? E teve muita gente que indicou vários lugares legais. Uma delas, Ilha do Combu, que é onde a gente já tem vontade de ir. Outro lugar também que a gente já tem vontade de ir é Mangal das Garças, né? E a gente ia ontem, gente, no Mangal das Garças. Quem disse que a gente foi? A gente não saiu pra lugar nenhum ontem. Só pra você ter noção, não fomos pra lugar nenhum. Então, vai ficar pra próxima, né? Eu queria muito levar as crianças lá, né? No Mangal das Garças. E aí, a gente vai tirar um dia pra vir, né? Pra conhecer esses lugares que a gente não conheceu. Há muitos anos atrás, eu já fui, né? Lá, no Mangal das Garças. Só que faz muito tempo mesmo. Muito, muito, muito. Mas eu lembro que lá é bem bonito mesmo. E eu tenho certeza que as crianças iam amar. Tanto a Marissa quanto o Gael. Ia amar conhecer lá também. Tenho vontade de ir pra subir lá em cima, sabe? Tem uma torrezinha, algo do tipo lá, que dá pra ver Belém toda. Lindo, lindo, lindo.